Bom dia a todos. Olha, quem veio dormir aqui no meu quintal, provavelmente andou a noite toda, né? Com essa época de coronavírus, alguém talvez bebeu, não sei, e veio dormir no meu alicerce. Olha só. O nome de um gambá. Provavelmente ele andou a noite toda, foi para a noitada e veio por segurança dormir no alicerce aqui, porque aqui ninguém mexe com ele, a não ser a gente, que os cachorros vivem presos na corrente. Também dormi aqui, apesar que eu crio galinha, mas não mexeu, não comeu. Vou acordar ele, botar ele lá para baixo para ele ir embora. Que eu não vou matar ele não, porque eu não vou comer, né? Não vou matar ele pra quê, né? Tá vendo ele aí, ó? Olha que bichão bonito. Eu vi desse tamanho aonde eu nasci, lá em Silva Jardim. Lá perto de Bananeira. Agora aqui não vi tão grandão assim, não. Esse é grande. É grande, muito bonito, né? Muito bonito.